Porque o sangue de Jesus, fala comigo, o sangue de Jesus tem poder. Essa realidade foi uma das primeiras coisas que eu aprendi. É que você que já nasceu num lar cristão, você não tem noção como pequenas coisas, para quem nunca conheceu nada da Bíblia, se tornam as mais importantes da vida. Então, a primeira coisa que eu entendi é que Jesus se importava comigo. A hora que eu entendi isso, eu me senti, eu saí de invisível para visibilidade. O céu me enxerga, Deus me enxerga, minha vida tem um propósito, porque eu me sentia invisível. A segunda grande coisa que eu aprendi, uma adolescente que eu era, com muito medo, com muito envolvimento com as trevas, a minha família, a segunda coisa muito importante que eu aprendi é que o sangue de Jesus tem poder. E foi maravilhoso. Maravilhoso porque alguns que não conhecem o meu testemunho, é que você não sabe o que é ser oprimido. Com 13 anos, eu via coisas, eu era tremendamente assustada, eu não conseguia dormir com as costas viradas para o nada, tinha que encostar na parede, porque eu sentia arrepio, enfim, era um tormento, resumindo, era um tormento. E, além disso, essa experiência eu não contava, até com vergonha. Mas depois que eu contei, eu falei assim, pode ser a de outra pessoa. Porque eu só comecei a contar quando uma pessoa que era de outro estado veio para a nossa igreja e ela foi dar o testemunho dela. Aí ela falou assim, quando eu era, ainda quando eu servia as trevas, eu sentia como que se uma mão viesse e tapasse os meus olhos e eu ficava como cega. Gente, quando eu ouvi aquilo, porque eu achava que aquilo era uma loucura, então eu nunca compartilhei com ninguém. Aí eu virei para o Jonas e falei, eu sei o que é isso, eu vivia isso. E nem para ele eu contei, porque eu tinha vergonha. E ele falou, como assim? Eu falei, quando eu estava indo para o colégio, era sempre a mesma coisa, no mesmo horário. Quando eu estava indo, minha mãe me deixava numa esquina para eu andar uma trajetória sozinha. E essa trajetória, eu tinha vergonha de falar para minha mãe que aquilo era minha tortura. Porque aquela trajetória, logo eu sentia uma mão que e os meus olhos escureciam e eu andava como cega. E só quando eu chegava na porta do colégio que eu voltava a enxergar. E era algo assim, junto com isso vinha terror, vinha pavor. O dia que o meu pastor falou, o sangue de Jesus tem poder. Aquilo entrou no meu coração. Peraí, se o sangue de Jesus tem poder, você fala, mas você se converteu. Tudo bem, eu me converti. Eu fui liberta. E o medo? E a angústia? Continuou lá. Eu precisava de respaldo. Eu precisava aprender a palavra para eu ficar liberta do medo. E mesmo porque quando o inimigo ele acha que ele vê que você está com medo, ele vem o buu para te assustar. Então, e quando eu entendi, eu falei para o tio Cássio, me explica melhor do sangue de Jesus. Ele falou, Naira, o sangue de Jesus tem poder. Olha, quando você chega na presença de Deus Pai, Ele te vê através do sangue de Jesus, porque Ele é a tua justiça. Então você está justificada, você está reconciliada. Eu falei, tá, essa parte eu entendi. Quando eu aceitei Jesus como Senhor e Salvador, me conta um pouco mais sobre o sangue de Jesus ter poder. Ele falou, então, é porque eu queria te explicar o resto. O diabo, quando olha para você, ele não te enxerga. Ele vê Cristo, ele vê o sangue que está sobre a sua vida. Então, o sangue de Jesus tem poder sobre a sua vida. Ele não pode te tocar, porque quando ele olha para você, ele vê para o sangue. E ele sabe que ele não pode tocar, porque ele vai ser destruído. Eu falei, ah... E aí, como eu não conhecia as músicas, eu não conhecia nada, eu não conhecia a Bíblia, os primeiros corinhos que eu aprendi, quando eu tinha essas crises de pânico, eu começava a cantar e me acalmava. Mas quando um corinho que eu aprendi e eu ficava cantando dia e noite, principalmente quando eu passava por esse lugar que eu tinha medo, que eu tinha experiências diárias antes com as trevas, eu começava, o sangue de Jesus tem poder, o sangue, eu começava a cantar, e o sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus tem poder, tem poder. E eu ia assim, sabe, e eu lembro até hoje, meu coração disparava.
passado, no início, funciona ou não funciona. Aqui, eu sempre fui aqui que vinha essa mão. Primeiro dia que a mão não veio, aí eu me senti poderosa. O sangue de Jesus tem poder. A mão não veio. Eu estou enxergando. E aí eu canto. Aí eu comecei, minha voz começou a sair, porque eu falava baixinho assim: o sangue de Jesus tem poder, no pedacinho onde eu era oprimida. Aí depois eu comecei, eu já não tinha mais vergonha. Eu já comecei a cantar mais alto. E aí eu passava por aquela rua e ia cantando: e o sangue de Jesus tem poder. Me via, pensava que eu era louca. Melhor me achar que eu era louca do que eu apavorada do jeito que eu era. Então, o sangue de Jesus tem poder, o sangue. E assim, isso foi me trazendo, primeiro, segurança. E segundo, um entendimento da realidade que o sangue de Jesus tem poder. Aí eu comecei a falar: bom, o sangue de Jesus está na minha cama, eu sei que eu não vou ver nada, eu sei que eu não vou sentir nada, porque eu vou dormir coberta com o sangue de Jesus, minha cama está banhada com o sangue de Jesus. E assim eu fui entendendo. E fui não só entendendo, mas experimentando a realidade de me tornar. Bom, a primeira realidade: você não é invisível. Segunda realidade: você é intocável. Diga agora: eu sou intocável. Você é intocável. E não é uma pessoa ou outra. Pensa no Egito. Todas as casas que colocaram o sangue, que já era anunciando o sangue de Jesus, nenhuma daquelas casas foi tocada. O destruidor não pôde entrar em nenhuma casa onde tinha o sangue de Jesus. Por isso você hoje vai clamar. Você levanta a tua mão agora e clama por sua casa. Declara que o sangue de Jesus está no umbral da tua casa, e que o inimigo não vai poder enxergar a tua casa. Da mesma forma como os inimigos de Ló foram feridos de cegueira e não enxergaram a casa de Ló, eu digo que todos os demônios não vão conseguir enxergar a tua casa, porque ela está protegida pelo sangue de Jesus. Essa é a grande realidade. Falar do sangue de Jesus é falar de Gênesis e Apocalipse. E eu queria que você... fique tranquilo, eu não vou ler todas, mas eu gostaria que você abrisse em Gênesis capítulo 3. Em Gênesis capítulo 3, e você pode até dizer: eu nem precisaria abrir para ler este versículo que eu sei de cor. Mas aconteceu que, quando Adão e Eva pecaram, Deus teve uma conversa com eles. E falou: olha, vocês vão ter que sair daqui. Deus falou: olha, a partir de agora são essas as maldições. E de repente teve um diálogo bem longo entre Deus, Adão e Eva. E depois o Senhor, ele continuou falando com eles. No versículo 15 de Gênesis 3, ele falou a grande realidade: eu porei entre ti e a mulher, entre a tua calcanhar antes. Ele está falando sobre Jesus, está anunciando a cruz do Calvário. Por isso que está em ordem inversa. Ele matou, Jesus destruiu o inferno, mas antes Jesus foi ferido. E quando Jesus foi ferido, o seu sangue verteu. Jesus, o sangue de Jesus precisou correr, precisou ser vertido, derramado, para que ele se tornasse essa grande realidade. Aquilo que ele pensava que era a destruição de Jesus, na verdade foi a destruição do inferno. E eu quero te dizer que quando você descobre essa arma poderosa, quando vem, quando a pressão vem, quando o problema vem para te destruir, ele mal sabe, porque por detrás o teu inimigo não é carne, não é sangue. Você tem um inimigo, e esse inimigo, ele é o inimigo de Deus, e ele é o teu inimigo. E quando ele vem para te destruir e ele te fere, ele não sabe que neste momento o sangue de Jesus, a força do sangue de Jesus vem sobre você, e você pode pisar na cabeça da serpente. Já foi pisada 2000 anos atrás, você só vai pisar de novo. Olha, eu só quero te lembrar que na minha vida você foi destruído. Eu só quero te lembrar que na minha vida eu tenho a vitória de Cristo, que é o sangue dele. Sabe, eu gosto muito da música que o Fernandinho canta e que a gente canta também, que é pelo sangue, pelo sangue. Eu sou filho, eu não sou mais escravo, eu sou liberto. Pelo sangue eu sou liberto. Este é o poder do sangue de Jesus. Pelo sangue você é protegido, pelo sangue você é liberto. Agora, pelo sangue, algo tremendo aconteceu, e eu gostaria que você abrisse em Hebreus capítulo 10. Hebreus capítulo 10
fala de um momento extraordinário que aconteceu. A gente, quando olha para a cruz, a gente muitas vezes para olhar só a cruz. Só a cruz. A cruz é fantástico, tudo que aconteceu na cruz do Calvário. Mas teve um pós-cruz. Depois da cruz, Jesus, ele foi até as profundezas da terra, vencer, pisar na cabeça da serpente. Depois da cruz, Jesus apresentou o seu sangue a Deus Pai. Então, e aqui em Hebreus capítulo 10, ele diz o seguinte, no versículo, a partir do versículo 19. Tendo, pois, irmãos, intrepidez para entrar no Santo dos Santos pelo sangue de Jesus. Eu acho que você não entendeu o que eu acabei de ler. O irmão é você, a irmã é você. Então eu vou falar agora de novo. Então, meus queridos da unidade em Cristo, você tem que ter intrepidez. Você tem, sabe o que é intrepidez? É coragem. Você tem que ter mais do que coragem, tem que levantar a cabeça, porque a gente aprende a baixar a cabeça. Parece que a gente sempre cai na mesma armadilha. Você não viu que a mesma armadilha sempre é a mesma coisa? Ele vem para te desanimar, ele vem para roubar a tua fé, ele vem para roubar a tua felicidade, ele vem para roubar o teu tempo com Deus, ele vem para te cegar para as realidades da palavra de Deus. Agora o Senhor está falando, tenha intrepidez. Levanta a cabeça. E olha o que ele diz. Levanta a cabeça para fazer o quê? Entrar no Santo dos Santos. Aí você canta, quem entra no Santo dos Santos, como que é? Não quer mais sair. Quem entra no Santo dos Santos tem uma experiência. Gente, o que é entrar no Santo dos Santos? Sabe o que é entrar no Santo dos Santos? É eu chegar perto do trono de Deus. E ali no trono de Deus, sabe o que tem no trono de Deus? Deus Pai. Sabe o que tem no trono de Deus? Jesus, o Cordeiro de Deus em pé. Sabe o que tem no trono de Deus? A fonte do poder. Sabe o que tem no trono de Deus? Intimidade. Sabe o que tem? Sabe o que tem no trono de Deus? Jesus tentou ensinar para a gente. Antes dele vencer o temporal, ele não precisava disso. Ele só fez isso para ensinar a gente. Está escrito que ele mandou os discípulos para atravessar o mar da Galileia e ele se retirou sozinho para orar. Neste momento, Jesus, que já tinha intimidade o tempo todo com o Pai, ele só quis ensinar. Você só vence tempestades. Eu não vou dizer para você que você não vai ter tempestades, mas você só vence tempestades quando você tem uma vida de oração. Presta atenção no que eu fiz, discípulos. Eu fui orar, e porque eu orei, eu vim para tirar vocês dessa tempestade. Então, no Santo dos Santos é um momento que você entra para orar, e quando você ora, o Senhor responde. Isso que é fantástico. Você ora e ele responde, você ora e ele te escuta, você ora e ele dá ordem aos anjos para trabalhar. Você ora e o sangue de Jesus continua a ser aspergido sobre as trevas, e eles são enfraquecidos, e eles são feridos de cegueira, eles são desbaratados, porque o sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Mas o versículo não acaba aqui. Você tem que ter intrepidez para entrar no Santo dos Santos através do sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho. Jesus é o caminho, Jesus é a verdade, Jesus é a vida, e Jesus abriu um caminho onde não havia caminho. Você já pensou? Quando eles saíram do Egito, eles enfrentaram o Mar Vermelho. O Mar Vermelho nada mudou. O Mar Vermelho estava lá, aquelas toneladas e toneladas de água. E ali Moisés, ele podia ter sentado e começar a chorar. Os egípcios atrás, o Mar Vermelho aqui na frente. Mas a Deus abriu um caminho onde não havia caminho, para mostrar o que ele faria conosco. Porque ele, há 2000 anos atrás, Jesus abriu um caminho. Porque quando Adão e Eva saíram do Éden, o que que eles tinham no Éden? A perfeição, a intimidade. Eles não tinham guerra, gente. Eles estavam ali protegidos, amados, guardados. Quando eles saíram do Éden, se você continuar lendo ali em Gênesis capítulo 3,
vocês, logo depois do que eu li com você, entrou sofrimento, entrou angústia, entrou esterilidade. É tudo que está escrito. Olha, você vai ganhar o teu pão no suor dos teus, você vai ganhar o pão, mas é no suor. Você vai suar para ganhar. E olha, você vai ganhar entre cardos e abrolhos. Gente, é sofrimento, é angústia, é muito trabalho para pouco resultado. Tudo isso é maldição. Mas Jesus veio para retirar tudo isso da sua vida. Ele veio para dizer: eu abri um novo e vivo caminho. Eu abri um caminho onde não há caminho. E eu abri um caminho onde o diabo achou que, porque os querubins, eles fecharam o caminho. Eles fecharam a porta do Éden. E o diabo ficou muito feliz, porque a porta foi fechada. Mas Jesus veio, ele é a porta. Ele veio para abrir a porta que te dá acesso à intimidade, que dá acesso a níveis de milagres que você, a tua mente, não consegue entender. Nós temos esse livre acesso, um novo e vivo caminho. Por que vivo? Porque é um caminho. Quando Jesus, ele foi, depois que ele entregou o seu espírito, depois que ele foi até as profundezas da terra, Jesus fez algo, uma cena que não está escrita. Está escrito e não está escrito, não tem os detalhes, mas aqui mesmo em Hebreus, está escrito no capítulo 4, que Jesus apresentou seu sangue. Quando eu falo sobre isso, eu sempre peço, igreja, imagina, imagina, porque no Antigo Testamento, o sumo sacerdote, ele levava, uma vez por ano, ele levava o sangue além do véu, ele aspergia o sangue naquele véu, naquela cortina. Agora Jesus, isso ele fazia ano após ano, e não mudava nada, lá estava aquela cortina, ninguém podia ver o que tinha do outro lado. Mas Jesus, há 2000 anos atrás, quando ele apresentou o sangue dele ao Pai, naquele momento a cortina que foi rasgada aqui na terra, foi rasgada lá no céu. Agora não tem mais separação, absolutamente sem separação. E sabe o que está escrito? Continua lendo, pelo novo e vivo caminho que ele consagrou pelo véu, isto é, pela sua carne. Então você está em Hebreus, vai para Hebreus 4, para você ver. O que eu amo, quando eu chego diante, muitas vezes eu chego diante de Deus, eu falo: Deus, eu estou aqui me apresentando diante do Senhor, porque eu estou indo além do véu, eu estou no trono de graça e misericórdia. Quem veio aqui precisando de graça e misericórdia de Deus? Gente, sabe o que é a graça? A graça é Jesus. Quem precisa de Jesus? Eu preciso de Jesus, cada dia eu preciso mais de Jesus. Jesus, aí você fala, mas tem outras coisas que eu preciso. Tá, o quê? Se Jesus é a cura, você precisa de Jesus. Jesus é Jeová Rafá, ele é a cura. Então fala comigo, Jeová Rafá. Ele é, Jesus é a cura. Ah, mas eu preciso de paz, eu estou com ansiedade, eu estou com angústia, eu estou com aflição. Peraí, Jesus é Jeová Shalom. Então você está precisando de Jesus, que é o príncipe da paz. Ah, mas você não sabe, eu estou com uma dívida, eu estou precisando de dinheiro. Tá bom, mas Jesus é Jeová Jirê, ele é o Deus provedor. Então você está precisando de Jesus na sua vida. Ah, mas você não sabe, eu estou vivendo tanta injustiça. Você está precisando de Jesus, porque ele é Jeová Tsekenu, é o Senhor que é a nossa justiça. Ele briga por nós, ele nos defende. E eu estou precisando que alguém ore por mim. Jesus é o teu intercessor, ele ora por você. Eu estou precisando de amigo, eu não tenho amigo. Você precisa de Jesus, porque ele é teu amigo. Não tem amor maior do que esse. Um amigo entregar a vida por outro, e Jesus, o teu amigo, ele fez isso por você. Eu poderia passar a noite toda dizendo que tudo aquilo que você me disser, eu preciso, eu digo, Jesus é a solução, Jesus é a resposta. E eu digo, Jesus é o poder que você precisa. Você só precisa dizer: Senhor, eu estou aqui porque eu preciso do teu sangue, eu preciso do teu nome na minha vida, eu preciso de ti, eu preciso do teu senhorio. E aqui está escrito em Hebreus capítulo 4, no versículo 14, tendo pois a Jesus, o Filho de Deus, como grande sumo
sacerdote que penetrou o céu, conservemos firme a nossa confissão. Versículo 16. Acheguemo-nos, portanto, confiadamente, confiadamente. Você vai chegar com confiança? Chega com confiança diante do trono da graça, a fim de receber misericórdia e acharmos graça para socorro em ocasião oportuna. Você precisa de socorro? Então hoje é o dia de você receber socorro. Socorro em ocasião oportuna. Tudo que você precisar, Ele é na sua vida. Mas falar do sangue de Jesus, eu gosto muito quando eu estou ensinando. E hoje é, não é ensino, mas quando eu estou ensinando, eu mostro, e eu amo a cruz. Há quantos anos atrás, Beth? Não sei, já esqueci quantos anos atrás. Eu escrevi um livro, As 6 horas que mudaram a humanidade, que é sobre a cruz. Porque eu tenho uma paixão. Sabe o que está escrito? Que realmente só conhece o perdão de Deus quem precisou ser muito perdoado. Então só conhece o amor e a paixão pela cruz quem precisa muito da cruz. Eu precisei da cruz. Eu precisei para perdoar os meus pecados. Eu precisei para quebrar as maldições da minha família. Eu precisei da realidade da cruz para me curar de todas as vezes que eu, todas as enfermidades que eu já passei na minha vida. Eu precisei da cruz para me transformar numa pessoa, no projeto de Deus e não naquilo que eu estava, uma pessoa deformada, irreconhecível, sabe, uma pessoa totalmente ferida. Eu precisei da cruz e por isso eu me apaixonei pela mensagem da cruz. E eu escrevi, e neste livro eu falo das 7, uma das coisas que eu falo é das 7, da realidade das 7 formas que Jesus verteu o seu sangue na cruz do Calvário. É claro que hoje eu não vou falar das 7, porque senão a gente não sai daqui. Eu só quero falar para você de duas formas que Jesus verteu o sangue na cruz do Calvário, para a gente poder orar, porque culto de quarta é um mover profético, é um momento, sabe, é o nosso momento de campanha, é o nosso momento, sabe, de nos conectarmos com Deus e aplicarmos a palavra, não só recebermos, mas aplicar aquilo que a gente acaba de aprender. Então, quando Jesus foi para a cruz do Calvário, ele começou, antes mesmo da cruz, ele começou a verter o seu sangue, ele começou a verter o seu sangue já no Getsêmani, quando ele suou sangue. Você viu ali em Gênesis capítulo 3, está falando que a maldição era suar. Eu não estou falando, eu estou suando é maldição, não, eu estou falando do sofrimento. Sabe aquele suor do sofrimento? Você está sofrendo porque você está suando de angústia, de sofrimento, você está vivendo uma tortura, a aflição, chegou um problema muito maior do que aquilo que você pode suportar, e você está como Jesus, pressionado, a pressão veio com tudo. E eu quero te dizer, para você que está vivendo o teu Getsêmani, ali no Getsêmani foi o momento, o primeiro momento em que o sangue de Jesus foi vertido, para ele te dizer: olha, eu não estou dizendo que você não vai ter sofrimento, mas eu quero dizer que todas as vezes que você estiver sofrendo, eu te dou a mão. Eu não tive quem me desse a mão ali no Getsêmani, mas eu te dou a mão e digo: eu estou aqui, meu amigo, eu estou aqui, meu irmão, eu estou aqui para te ajudar, eu estou aqui neste momento em que você está vivendo de angústia e de dor. Primeiro eu coloco a mão no teu coração, porque eu sei o que é sofrer. Eu quero tirar esse sofrimento. Você que está em grande angústia, grande sofrimento, põe a mão agora sobre o teu coração, porque isso é um ato profético. Porque quem está colocando a mão no teu coração é Jesus. Ele está colocando agora para aliviar essa dor, para aliviar essa angústia, para aliviar esse sofrimento. Ele está colocando a mão dele marcada pelo sangue, porque ele conhece essa dor e ele está interrompendo agora. Senhor, eu quero clamar agora. Olha, Senhor, são problemas que as pessoas estão vivendo, porque nós estamos vivendo na última hora. São problemas de grande angústia, de
dentro das famílias, dentro das finanças, mas o Senhor é o Deus forte, o Senhor é o Deus poderoso, o Senhor é o Deus grandioso, e o Senhor agora está no Getsemane junto com cada um deles, fazendo cessar esta angústia, este sofrimento. Senhor, tira agora, tira essa tristeza, tira essa preocupação, é o que eu clamo em nome de Jesus, amém. Eu disse que eu falaria de duas formas. A primeira foi no Getsemane. A segunda, eu não estou indo por ordem. É porque nós temos o mês de fevereiro todo para falar do sangue. Então eu não estou com pressa para falar. Eu estou dizendo que a outra forma que ele foi ferido, nenhum crucificado recebia o castigo que ele recebeu. De onde veio tanta crueldade? Gente, é só você olhar o que Israel sofreu e ainda sofre, o requinte de crueldade. Essas ideias não vêm de mente humana, não. Vêm do inferno mesmo. Não é possível que uma pessoa, o requinte de maldade. Então o Império Romano tinha requintes de maldade mesmo. E só que com Jesus eles quiseram fazer de uma forma, de onde veio essa ideia? A forma mais cruel. Os outros crucificados, eles foram amarrados. Todos eram amarrados na cruz. Mas Jesus foi pregado na cruz do Calvário. A outra forma, isso eu nem peço para você imaginar, porque é algo tão terrível, você imaginar um prego de 8, de 10 centímetros, entrando ali nas mãos e nos pés de Jesus, não bastasse tudo, e o sangue dele vertendo. Mas sabe, aquilo que Jesus viveu ali na cruz, era para que você não fosse mais uma pessoa detida, que os seus pés agora você vai avançar, você vai correr. Lembra qual é a palavra desse ano? Velocidade. Velocidade. Todo tempo perdido vai ser remido. Porque a palavra de Deus é: vamos remir o tempo. E olha, este ano, Deus só me fala isso. Eu estava lendo hoje Abacuque, Senhor, mas é para correr tanto assim? É isso mesmo. Olha, leia. E Deus falou para mim: olha, a visão para a unidade em Cristo é essa. Mas você não para. Só escreve no teu coração, mas vai correndo, continua correndo, e não esquece dessa palavra. Corre na velocidade que eu te dei para este ano na unidade de Cristo. Querido, se você quiser correr na velocidade, vem, porque senão eu vou te deixar comendo poeira. Eu vou correr na velocidade do céu. Deus está com pressa com esta igreja. Deus está com pressa com a tua vida. Deus está com pressa e quer remir todo o tempo perdido. Se você quer correr, levanta a sua mão para Deus te dar força, para você correr, para você avançar. Jesus, ele está colocando agora nos teus pés o sangue dele para te dar velocidade, e toda corrente que as trevas colocam para te prender no desânimo, para te prender na incredulidade, eu declaro que são quebradas agora na autoridade do nome de Jesus. Você vai correr, você vai avançar, você vai alcançar aonde o Senhor determinou que você vai chegar. É ano de colheita, você vai colher as orações que você fez em 2023, você vai colher tudo aquilo que você semeou em 2023. É rápido. Como assim? Olha o que Deus está fazendo. Quando Deus falou para mim: corre com as mulheres, olha só, quando que eu ia imaginar que sem lançar, a inscrição acabou. Já foi 800 vagas. Gente, a gente nem lançou. O que é isso? Ah, porque veio gente famosa. Que gente famosa? O que é? É todo mundo da casa, tudo levita da casa, pregadora que vocês estão cansada de ouvir aqui. Então, o que é que tinha de novo? A velocidade do céu. O que é que tem de novo? O Espírito de Deus. É um avivamento de Deus. Não tem nada de novo. Deus é o novo, ele é o nosso vinho novo. Ah, mas eu estou fazendo, lembra que eu disse? Eu gosto de uma limpeza, jogo que é uma beleza tudo fora, mas eu estou fazendo isso comigo mesmo. Ah, tristeza, você está antiga aqui, pode sair daqui. Ah, angústia, você já ficou 2 dias aqui, pode sair. Eu nem percebi que você estava aqui há 2 dias, porque eu quero correr leve. Não tem como, um maratonista, ele corre com mochila nas costas?
não, claro que não. Aquele, sabe, quando, se você quer velocidade e é uma corrida longa, você não pode. Você tem que estar com roupa leve, você tem que estar sem nenhum, sem nada. Por isso que eles não levam nem a garrafa, eles têm aquelas, como é que chama, aquelas estações, sei lá, é o quê? É, que para para eles, bebem água, dá água para eles correndo mesmo, mas eles não vão carregar nada. Não carregue a dúvida, não carregue o medo, não carregue nada, porque você vai ver o sangue. Eu quero declarar sobre os seus pés, o sangue de Jesus tem, está sobre os seus pés, para te dar velocidade, para quebrar todas as cadeias que te prendem, em nome de Jesus. E o sangue de Jesus nas mãos de Jesus. Olha, essas mãos, elas, Deus te deu essas mãos para você levantar, para você levantar e adorar. Olha o que acontecia quando Moisés estava de mãos levantadas, o que, que acontecia? O povo ganhava. Quando ele abaixava, o povo perdia a batalha. E Deus está falando, olha, eu te dei mãos para você levantar, para você adorar, não é para você ficar paralisado. A tua mão, ela tem poder, você sabia disso? Ela tem poder. Quando você abençoa, a pessoa é abençoada. Quando você ora em pondo as mãos, a pessoa recebe o poder de Deus. Ali está escrito que Pedro e João, um dia eles já estiveram detidos, estes homens, mas quando eles foram para Samaria, porque Filipe tinha pregado, e pregou, e a cidade recebeu Jesus, e ali teve grande salvação, grande número de pessoas salvas, grande número de pessoas libertas. Aí de repente Filipe falou, gente, eu estou precisando de ajuda, chamou Pedro e chamou João. Quando Pedro e João chegaram, é mão abençoada, essas mesmas mãos abençoadas, um dia quiseram matar os samaritanos, mas agora essas mãos eram abençoadas, libertas, eram mãos com poder, com autoridade. Eles colocavam as mãos nos samaritanos e todos foram batizados no Espírito Santo. A sua mão é para abençoar, usa a sua mão. Quando você chegar em casa, abençoa o teu filho, abençoa a tua casa, abençoa a cama aonde você vai dormir, abençoa todos os lugares, porque a sua mão tem unção de Deus. Aí você está falando, isso não está escrito na Bíblia. Desde quando que não está escrito? Deuteronômio 28, está escrito que aonde eu colocar a planta dos meus pés é meu, mas também que aonde eu colocar as minhas mãos será abençoado. Então a sua mão tem poder, e a sua mão hoje está lavada pelo sangue de Jesus. E quando você levanta a mão, o diabo vê o sangue de Jesus na tua mão e ele tem que sair correndo. Por isso eu quero agora que você levante a sua mão e você ore, ore, fique em pé, porque para a gente orar a gente tem que ficar em pé. Fique em pé neste momento. Eu quero declarar, levanta as suas mãos agora, levanta as suas mãos e começa a orar por todas as áreas da sua vida. Nós estamos aqui para receber o poder de Deus e experimentar o sangue de Jesus que tem poder. Então, em nome de Jesus, Senhor, com mãos erguidas, nós agora apresenta as suas causas impossíveis diante de Deus, apresentamos todas as causas impossíveis, Senhor, apresentamos diante de Ti e clamamos, Senhor, com mãos levantadas, clamamos agora que o poder do Teu sangue esteja sobre cada uma destas causas. Nós estamos andando pelo novo e vivo caminho que foi aberto pelo Teu sangue. Nós estamos agora diante do trono da graça, nós estamos agora diante do Teu trono para receber socorro, para receber salvação, para receber libertação, para receber cura, para receber a tua salvação em tempo oportuno. Recebemos agora em nome de Jesus, em nome de Jesus. Eu gostaria que você abrisse em pé mesmo. Pega a tua Bíblia, em pé. E eu gostaria de chamar o louvor aqui. Apocalipse capítulo 12. Bom, não precisa me conhecer muito para saber a paixão que eu tenho por esse livro. Por que eu amo tanto Apocalipse? Bom, porque Jesus fala tudo o que vai acontecer e ele também conta coisas que já aconteceram. Por que eu amo tanto esse livro? Porque Jesus, ele veio e disse, João, escreve o que eu vou falar.
o que eu vou revelar. E eu amo aprender com Jesus. Então em Apocalipse eu aprendo tantas coisas sobre a minha geração, sobre gerações passadas, mas sobre a minha geração. Eu não me sinto perdida com as coisas que estão acontecendo, porque tudo está escrito aqui em Apocalipse. Mas Apocalipse capítulo 12 fala sobre algo que já aconteceu. O sangue de Jesus, ele tem poder para te levar a um nível de guerra altíssimo que nós estamos vivendo. É um nível de guerra que mudou. E o Senhor diz aqui em Apocalipse 12, algo que aconteceu na eternidade. Ouça no versículo 7. Houve peleja no céu. Isso foi em algum momento na eternidade, quando Satanás se rebelou. Houve peleja no céu. Miguel e os seus anjos pelejaram contra o dragão. Também pelejaram o dragão e os seus anjos. Que guerra, não é? Quer dizer que a primeira grande guerra, a gente pensa que foi aqui na terra, mas foi lá no céu. O céu, lugar de paz, mas um dia viveu guerra. E aqui é uma guerra que começou no céu e hoje está aqui na terra. E aqui está escrito a boa notícia, no versículo 8, olha que notícia maravilhosa. Todavia não prevaleceram, nem se achou mais no céu o lugar deles. Mas aí, como ele foi expulso do céu, Adão e Eva foram expulsos do Éden, ele quer que você seja expulso da presença de Deus, vivendo na, assim, às margens daquilo que Deus quer para você. Mas você não vai ser expulso, não. Você está entrando hoje pelo novo e vivo caminho, para bem pertinho do trono da graça. Mas a outra notícia que nós temos é que o Senhor Jesus que está contando isso. E foi expulso o grande dragão, a antiga serpente, que se chama Diabo e Satanás, o sedutor de todo mundo. Sim, foi atirado para a terra, e com ele, os seus anjos. Mas de repente, isso aconteceu em algum momento na eternidade, mas de repente, Deus pula muito tempo e vai para o que aconteceu há 2000 anos atrás. E de repente ele diz o que aconteceu há 2000 anos atrás. Ele diz: então eu ouvi grande voz do céu proclamando: agora veio a salvação e o poder. Jesus é o Salvador. Jesus é o poder. Ele está dizendo: chegou Jesus. E ele trouxe o quê? O reino de Deus para a tua vida. E o reino de Deus é paz. Recebe a paz, meu querido. O reino de Deus é alegria. Recebe alegria, meu querido. O reino de Deus é justiça. Receba justiça de Deus em nome de Jesus. E ele diz aqui: e então ouvi grande voz proclamando: agora veio a salvação, o poder e o reino e a autoridade do seu Cristo. E foi expulso o acusador dos nossos irmãos, o mesmo que os acusa de dia e de noite diante do nosso Deus. Mas agora está falando de você. Olha, agora pula 2000 anos e está falando de você. Está falando da igreja primitiva, mas está falando de você também. E eis que eles aqui na terra o venceram. Por causa do quê? Por causa do sangue do Cordeiro e por causa da palavra. Guerreiro de Deus, eu quero que você agora esteja coberto com o sangue de Jesus, porque você está entrando, nós vamos entrar neste nível de guerra, para declarar que nós reconhecemos que estamos em guerra, mas nós estamos cobertos com o sangue de Jesus. Por isso nós somos mais do que vencedores, por isso é que nós vencemos. Sabe a batalha lá da tua família? Você está como guerreiro aqui, coberto com o sangue de Jesus, por isso você vai vencer essa batalha em nome de Jesus. Sabe a batalha contra a enfermidade? Você está coberto com o sangue de Jesus, e foi pelas pisaduras de Jesus que você foi curado. O sangue de Jesus trouxe cura para você. Mas ele não termina aí. E ele diz no versículo 12: por isso festeje os céus, mas vocês que moram aqui na terra, ai
ai da terra, ai da terra. O céu está celebrando, Jesus venceu, Jesus vai voltar, Jesus venceu, Jesus vai voltar. Mas aqui na terra, gente, Jesus vai voltar, mas volta logo. Ai, Jesus, como está difícil. Ai, Senhor, quanta violência. Ai, Senhor, quantas coisas tristes. E ele fala, ai da terra, pois o diabo desceu até vós, cheio de grande cólera, sabendo que pouco tempo lhe resta. Agora põe a sua Bíblia aí no seu banco. Você viu? O Senhor diz, ai da terra, mas que bom que está escrito, ai da terra para aqueles que não conhecem o poder do sangue de Jesus, ai da terra para aqueles que não têm Cristo. Aí você fala, ai que bom que eu tenho. Não, você tem que ter um peso no coração. Meu Deus, eu preciso falar mais de Cristo. Meu Senhor, eu preciso trazer mais pessoas para esse nível de proteção, para este nível de descanso. Eu não posso ficar sozinho nessa posição. Que este peso caia sobre a sua cabeça. Que você agora sinta esse peso da responsabilidade de trazer mais pessoas para ficarem cobertas com o sangue de Jesus. Mas como o Senhor disse, ai da terra, eu quero agora que você endireite os seus ombros, porque você é guerreiro. Você não pode ficar desanimado. Recebe agora do alto o sangue de Jesus, desde o alto da cabeça, planta dos pés. E vamos entrar agora num terreno chamado guerra. Um terreno onde você vai declarar no reino espiritual que você sabe aquilo que pertence a você. Os teus direitos, eles o venceram pelo sangue de Jesus e pela palavra. Eles o venceram pelo sangue de Jesus e pela palavra. Você vence pelo sangue de Jesus e pela palavra. Diz agora, eu vou vencer pelo sangue de Jesus e pela palavra. Eu vou vencer em nome de Jesus. Então agora, pega a espada do Espírito, que é a palavra, porque nós vamos entrar num nível superior de oração, de guerra. Estamos indo para o campo de batalha. E Senhor, nós estamos agora como igreja, Senhor, neste campo de batalha, para dizer que não fugimos do campo de batalha. Neste cesto tem muitos pedidos, tem angústia, tem dor, tem preocupação. Senhor, são causas que nós agora entramos neste campo de batalha. Nós declaramos agora, recua, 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 se afasta. Eu digo agora, oh contenda, brigas, divisão, sai agora das casas, em nome de Jesus, vem a paz de Cristo, a palavra de Deus, a paz de Cristo, que excede todo entendimento, entre na tua casa, entre na tua família, em nome de Jesus. Nós queremos declarar, pelas pisaduras de Jesus, nós fomos curados. O sangue de Jesus agora, no cérebro, no coração, nos ossos, nos órgãos doentes, em nome de Jesus. O sangue de Jesus na coluna vertebral, em músculos, em nome de Jesus. Seja curado, seja curado, seja curado. Declara agora, eu recebo a minha cura, eu recebo a minha cura, em nome de Jesus. Levanta as suas duas mãos, eu digo agora, algemas que te prendem, seja quebrada agora, em nome de Jesus. Toda prisão, prisão do pecado, prisão de vícios, seja quebrada essas algemas, em nome de Jesus. Você não está preso ao inferno, você está ligado ao céu, ligado ao céu. Toda algema seja quebrada, em nome de Jesus. Olha para os seus pés e veja agora as sandálias do Evangelho da Paz nos teus pés. Corra, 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 em nome de Jesus. Senhor, eu clamo que venha remir o tempo desta igreja, venha remir o tempo de cada um aqui, remir o tempo ministerial, remir o tempo em que andou vazio, remir o tempo em que andou sem poder, sem autoridade. Recebe poder, recebe autoridade, recebe dons. Tempo em que você andou sem dons, recebe agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus.